problemas em economia sinaliza muito bem tudo o que nós queremos fazer no INSPER. Alunos, no fim do terceiro ano, apresentando tratamento de problemas, que são os problemas que um economista profissional enfrenta no seu dia a dia. Mas a forma, o método, a maneira de trabalhar, isso reflete o curso até agora, não este semestre, mas reflete os 3 anos que eles tiveram de formação de técnicas, de entendimento de problemas, de análise. Fiquei muito bem impressionado pela qualidade dos projetos apresentados e, mais do que isso, pela dimensão do projeto que está sendo proposto aos alunos nessa disciplina. Quer dizer, problemas em economia, parece-me, é exatamente a ideia de como aplicar na prática aquilo que são os conceitos, a metodologia, as discussões intelectuais e toda a parte de teoria para problemas específicos que nós economistas enfrentamos no dia a dia. É uma das matérias que mais agrega valor para os alunos, sem dúvida, que junta conhecimento teórico com aplicações práticas, tanto de política macroeconômica como de problemas micro. Você aprende a usar não só o ferramentário, mas você aprende a pensar a economia. E aí a gente foi meio forçado a descobrir como essas coisas se juntavam, a abrir os modelos, a ver como eles se ligavam. Foi a primeira vez que eu tive a possibilidade de me sentir de fato uma economista e experienciar todas as ferramentas que a gente acumula. Problemas em economia, ele auxilia no desenvolvimento profissional porque ele fornece, ele dá a oportunidade de a gente discutir problemas, só que ele não dá tudo para a gente tem que correr atrás, a gente tem que pensar o problema. Primeiro aspecto, começando por qual é a pergunta que eu quero responder. Segundo, que tipo de metodologia eu tenho que aplicar para responder essa pergunta. Terceiro, quais são as dificuldades que eu enfrento em tentar lidar com dados que realmente possam providenciar um embasamento sólido para responder essa pergunta. E, por último, quais são as conclusões interessantes do ponto de vista de problema e também que sejam sólidas e que possam ser feitos com robustez. A gente tem alguns trabalhos que são de nível assim, realmente excelente, é coisa que, fazendo um pouquinho mais de força, já está em nível para ser publicado. Né? E acho que os alunos têm tido um processo de aprendizado, eles descobrirem o quanto eles, na verdade, sabem, que eu acho que não está claro para eles, até o momento que eles, de fato, têm que resolver um problema concreto. Eu acho que o momento que eles têm que usar isso é que eles percebem o quanto eles aprenderam no curso, qual foi o trabalho de todos os professores que vieram antes, que foram cada um deles dando ali uma ferramenta nova para eles trabalhando. A gente aprendeu a trabalhar em grupo e apresentar e fazer trabalhos mais científicos e mais completos. Eu tive a oportunidade de trabalhar com pessoas que eu não conhecia da minha sala, aprender muito com eles e aprender muito com professores que eu nem tive aula anteriormente. Você vê pessoas que estão no mercado de trabalho há muito tempo, economistas importantes, que vão te avaliar. Eles chegam, mostram, te avaliam, vê seu modelo, vê o que você apresentou, vê seu trabalho e dá opinião sincera. Se tiverem que criticar, eles vão criticar. Se eles forem falar bem, eles vão falar bem. É uma iniciativa que eu acho excepcional. Eu acho que mostra que os alunos estão sendo preparados não só para fazer o melhor uso possível do instrumental que eles aprendem no programa, no curso, mas também coloca os alunos diante de uma situação que é como se fosse uma situação normal na vida profissional. Tive o privilégio de fazer parte da banca e é impressionante. O Alexandre conseguiu reunir dois dos economistas melhores das suas áreas, alunos que estão saindo, estão terminando seus cursos treinados. Treinados não apenas na teoria, treinados não apenas nos fatos da economia, mas treinados em como produzir a economia, como enfrentar os problemas, como procurar trazer a melhor solução. E o que é melhor? O trabalho coletivo, com liderança, o trabalho de equipe. Foi realmente um acordar e me deu um propósito na carreira de economista e assegurou minha paixão mesmo por essa profissão. Música.